prepara pra subir. Quando estiver chegando, já vai soltando a mão. Ó, onde a máquina passa e faz esses buracos, eu acho que até ajuda a secar mais rápido e fica menos escorregadio. A gente tá chegando a um terço do percurso até Placas. E eu já vejo mais nuvens de chuva pra lá. O que que eu faço na descida? Põe uma primeirinha e vai só no freio motor, meu irmão. Se ameaçar escorregar, já vai com as, matando as baratas daqui lá embaixo. Aqui tá seco, ó. Eu ali tava molhado, aqui já tá seco. É fogo, às vezes ali não pega sol direito, aqui pega mais sol, seca mais rápido. Vai saber. Aí chegou no plano, passa a segundinha e vai. Onde tá bom, ó, dá pra quase chegar a 70. A questão é só se precaver, chegar lá na cidade antes de cair a próxima chuva. Depois ir monitorando os próximos trechos. Onde a máquina não passou, fica mais fácil de rodar, mais liso. Mas também mais fácil de você perder o chão, perder a moto. Então vou manter a mesma velocidade, apesar de ser mais fácil. Onde é atoleiro que secou e não passou máquina, fica uns desvios muito grandes na lama e ela deve secar assim, né? Por isso que a moto fica jogando de um lado pro outro e batendo tudo. Aí, não consigo passar de 40, porque ela bate inteira, ó, ó. Carreta vinha até desse lado aqui, ó. Porque o lado de lá, ó. Eita! Aí, marca de roda subindo e descendo. Coitada da motoquinha. Simbora, Harnett! Agora eu precisaria acelerar pra subir, mas com essa buraqueira não vai. É de primeira então. Nossa! Eita! Caraca! Nossa, pior trecho agora. Metade do caminho para Placas. Dois terços do caminho para Placas. Mais 60,7 quilômetros para conta. Ah, que beleza! Asfalto lisinho. Agora vamos dar uma descansada pro óleo da bengala voltar ao normal, ou pelo menos melhorar, porque afina, esquenta, óleo da embreagem, disco, enfim. Limpar a viseira que está toda suja. Esqueci de limpar também a lente, devia estar toda suja. Beber uma água, tirar o pó da garganta e avaliar se a gente consegue ir para a próxima cidade, que é Rurópolis, ou não. Eu vi chuva caindo no horizonte. Vamos ver se tá molhado. Pegar informações aí do próximo trecho. Vai ser uma quinta marcha aqui. Vamos circular o óleo do motor para ele esfriar. Cuidar do material rodante. Cuidar da gente também. E valeu, espero que tenham curtido mais esse trecho. Até Placas. Joelho agradece. Nossa. Checar aqui a perna. Abastecemos aqui no posto Equador. Cidadezinha de Placas. Tem um shopping ali. Hotel. Mas como a previsão para hoje à noite é chuva, tempestade aqui em Placas, a gente vai meter o pé para Rurópolis, torcendo para que não chova. Porque se chover, a gente vai ficar no meio do caminho. São 90 km daqui Rurópolis. Então não vai dar nem para voltar, nem para ir para Rurópolis. Saindo de Placas, tinha uma placa dizendo que o trecho nos próximos 40 km está em obras. Vamos ver a situação.
acho que não foi uma boa ideia vir no final do dia. Minha viseira já tem alguns pingos de água. Percebam, água de um lado e do outro da pista. É a hora que chove no Pará. Aconteceu isso nos últimos 2 dias e a gente não tá respeitando o padrão. Eu vou redobrar a atenção, mas não sei se será suficiente. Não consigo ver se tá seco ou não tá. Por incrível que pareça, aqui me parece ser a parte mais arriscada, mas é que eu tô andando melhor. Porque quanto mais liso, melhor você anda. Olha lá, tá com poeira. Tá um show. Quanto tá com poeira, tá seco. A gente acelera. Agora pode ser que apareça numa sombra dessa aqui, ó, molhada. Porque choveu. Isso eu tenho certeza, tá bem úmida a lateral, ó. Simbora. Bora, Hélio. Afastar das carretas. Aqui tá bem seco, de boas. Tem uma pontezinha ali. Ronca, Harnett. Capacidade de carga 24 toneladas. Eita. Aqui tá parecendo um pouco de floresta amazônica. Ó, tá parecendo. Até então, todas as cidadezinhas que passamos e a rota entre as cidades era tudo devastado, pasto. Aqui tem um pouco de floresta e tá bem ruim. A mãe vai de capacete e as duas filhas pequenas sem capacete. E o nenenzinho? O nenenzinho vai sem capacete também. Tá levando um saco de milho em cima do tanque pra dar tração. Essa é a realidade aqui no Pará. Igual na carretera austral, aqui na Transamazônica também, o melhor lugar de você andar é nessa vala aqui no canto da pista. É o limite da onde a banda de rodagem dos carros passa e a areia. Aqui, ó, é o lugar que tem menos buraco, porque a areia preenche os buracos. Claro que se eu passar pra lá, ó, já fica muito escorregadio. Então tem que ir aqui no limite, bem na ondulação. Ladeira do Mosquito, atenção, Felipec! Ladeira do Mosquito, reduz a marcha. Já tô reduzindo desde que comecei. Eita, acelera, senão não sobe. Simbora, Hélio, não pode parar no meio, não. Aí, carreta tombada. Que beleza, ladeira do mosquito. Por quê? Porque tu não consegue subir, aí o mosquito fica te comendo ali no meio da ladeira. Ih, tem mais ladeira. Acelera pra subir. Cida, são várias ladeiras do mosquito.
isso aqui. Quando chove, deve ser uma delícia. Segura, motoqueira. Bem-vindos a Rurópolis. Ali tem um posto Equador, aqui tem um Shell. E ali, ó, é a 163. 163 subindo pra Santarém. E 163 ali na rotonda com a Transamazônica. Vamos abastecer aqui. Se tiver, né? Acho que não tem, não. Tem, não! Vamos lá no outro, então. No Equador, tá, Itaituba 145, STM Cuiabá 115 e Santarém 217, subindo ali. A motoca tá ruim com essa gasolina do posto Equador. Cara, que gasolina merda aqui. Olha isso, moto não anda nem de primeira, velho. Ó, que gasolina horrível, Equador. Rodovia BR-230. Vamos procurar um hotelzinho ali que seja melhor que a gasolina de Rurópolis. Vamos ver se tem muito pó na Transamazônica mesmo. Uma historinha. Bandana já laranja pra não chamar muita atenção no pó.